Boa tarde, meus amigos. Hoje eu postei para todo mundo tirar 5 segundos para agradecer a Deus. Eu estou tirando meus 5 segundos e estou compartilhando com vocês. Às vezes a gente acha que muita coisa está bagunçada, para, respira. Agradece a Deus por ter chegado onde chegou. Agradece a Deus por estar conseguindo refletir, porque muitas das vezes a gente acha que está tudo errado, pensa que está tudo errado, mas temos que passar por certas lapidações. Se tu percebeu que está errado, então você evoluiu. Se evoluiu, você é melhor que ontem. Se sua vida está uma confusão, para, respira, reflita. Se não conseguir refletir, fica em silêncio. Se as pessoas estão lhe acusando, deixem acusar. Deus defende você. As suas ações são mais fortes do que os seus argumentos, às vezes. Às vezes nós tentamos provar uma inocência ou tentamos demonstrar um sentimento e não conseguimos. Palavras o vento leva, ações não. E uma das palavras que eu quero deixar para os amigos é que dessa vida nada a gente leva, mas deixamos exemplos, né? Amigos que terão saudades, filhos, parentes que às vezes lutam conosco em muitas guerras, assistem o nosso sofrimento, assistem as nossas vitórias. Então, meus amigos, não tente ser melhor que ninguém. Seja melhor que você amanhã. E amanhã você seja melhor depois que amanhã. Vai sempre se superando. Porque às vezes é difícil passarmos por algumas provações sozinhos. Mas sempre seja melhor. Amanhã, melhor que hoje. Depois de amanhã, melhor que amanhã. Muda seus atos, companhias, amizades, freia, porque dá tempo de corrigir muita coisa. Tem erros que parecem sem correção, às vezes esses erros é o acerto que você cometeu para lhe pôr na linha. Escolhas de parceiros, escolhas de parceiras. A vida não se resume em trabalho, não se resume em festa, não se resume em namorar. Temos que dividir as coisas. Tempo para tudo. Mas para agradecer a Deus, ninguém tem tempo. Então tira os seus 5 segundos. 5 segundos para parar, respirar e agradecer a Deus. Essa é a mensagem que eu deixo hoje. 5 segundos, todos os dias, só 5 segundos. Se você conseguir mais, melhor. Mas 5 segundos você consegue parar, não pensar em nada e dizer: Deus, obrigado. Obrigado por eu chegar até aqui. Obrigado por tu me acompanhares até aqui. E siga teu dia. Amém.